Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que vocês estejam bem. Hoje eu vim aqui trazer o tutorial dessa maquiagem, gente, pra vocês. É uma maquiagem muito simples, muito rápida, com produtos assim que eu acho que vocês têm em casa. Eu acho. Se não tiver, é muito fácil de substituir. Não usa cílios postiços, nada assim de demais. Então eu espero muito que vocês gostem, tá bom? Bora pro vídeo. Bom, gente, o primeiro produto é esse primer da Byong, que é assim, eu comprei ele na promoção. Se não tivesse na promoção, que no caso seria mais ou menos em torno de R$ 100 cada primer, eu não compraria, porque eu acho que não vale esse valor, esse preço. É um primer legal, que deixa a sua pele bonita, mas tem outros baratinhos que praticamente fazem a mesma coisa, sabe? Então, fica de olho que se você quiser esse, sempre tem algumas promoções, tipo, muito loucas, igual eu comprei três primers, o Silver, o Glow e o normal, né? Sem ter cor nem nada. Água micelar e gel de limpeza, se eu não me engano, gente, foi R$ 150. Então fica de olho que sempre tem. Mas no geral também tem muitos primers baratinhos que são excelentes. Então essa é a coisa mais cara do vídeo que vocês vão ver. E eu vou aplicando nesses pontos aí específicos. Antes de iniciar a maquiagem mesmo, literalmente, eu tinha gravado essa maquiagem, era por volta das 10 horas, 11 horas da manhã. E eu tinha acordado, lavado meu rosto, que é uma rotina que eu tenho sempre, eu lavo meu rosto, passo hidratante e depois eu venho com protetor solar. E aí eu espero secar completamente antes de fazer qualquer outra maquiagem. Ou seja, se eu vou sair cedo, eu acordo mais cedo ainda para fazer esse processo, porque quando eu faço tudo em sequência, não deixo o produto selar na pele, secar direitinho, eu sinto que fica tudo assim muito misturado por óleo, sabe? Então eu gosto de esperar esse tempinho certo. E fazia um tempinho que eu não tinha trago esse estilo de vídeo, que é tutorial de maquiagem narrando. Mas eu espero muito que vocês gostem desse estilo também. Eu sei que tem algumas pessoas que gostam, outras que não. Mas eu tento fazer dos dois jeitos pra no final todo mundo acabar gostando, enfim. Eu vou usar agora esse corretivo da Natura Aquarela, cor 20, claro 20. E, gente, eu comprei, cadê? Tá ali na minha frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 corretivos. Porque eu tô assim, morrendo de medo de acabar. Porque algumas meninas falaram que ele ia sair de linha e tudo mais. Então, assim, é o meu corretivo favorito. Eu comprei 10, logo pra deixar guardado. Aproveitei que tá em promoção. Até deixei aí pra vocês, né? Que tá com uma promoçãozinha. Nossa, gente. Tomara, eu tô torcendo do fundo do meu coração que não acabe, porque esse corretivo, ele é maravilhoso. E aí eu vou aplicar nessas regiões que eu tô mostrando pra vocês. Eu não vou aplicar base, eu vou aplicar só o corretivo. Se você quiser, por exemplo, só aplicar a base, que é um pouco mais leve, se você não tiver muita olheira, enfim, fica aí da sua preferência. É uma maquiagem mais pro dia a dia mesmo. E aí eu apliquei no nariz pra meio que dar uma leve afinada. Eu não faço um contorno no meu nariz, contorno, contorno, porque eu acho que fica estranho. Eu não tenho esse hábito de fazer, então eu me estranho às vezes, sabe? Então eu não costumo fazer sempre. Mas, enfim. Vim com essas esponjinhas. Essas esponjinhas que eu uso, eu sempre compro na Marisa. Por quê? Porque são muito boas e muito baratas. São tipo R$ 12, chega até R$ 15 e são maravilhosas. Elas são bem fofinhas, elas crescem depois que você molha. Nossa, gente, é muito, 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 muito boa mesmo. Vale super a pena. Sempre tem nessas lojas, tipo Riachuelo. Eu compro na Marisa, que é onde eu sempre acho. Mas enfim, aí eu vou espalhando nessas regiões. Vocês já estão vendo que já dá um pá, né? Porque, tipo assim, eu tenho muita olheira. E no resto do rosto, eu não tenho muita manchinha. Então já é meio que o suficiente pro dia a dia, assim, só quando eu quero estar tá mais arrumadinha. Normalmente eu não uso maquiagem. Gente, esse pó da Playboy, eu comprei esses dias e ele é assim maravilhoso. Ele não pesa na pele, não estoura no flash e é super baratinho. Eu tinha comprado ele por R$ 15. Em muitos sites, em muitas lojas, ainda tá por R$ 15, tipo Americanas. Em lojinha assim de rua mesmo, sabe? Essas pequenininhas perfumarias, ainda tá por R$ 15. Só que aqui onde eu moro, eu comprei recentemente, não faz nem uma semana, por R$ 25. Mas enfim, paguei R$ 10 a mais, porque normalmente não é esse valor. Porém, é um pó maravilhoso que vale super o preço, dura muito tempo. O meu durou 1 ano. O que pra mim é muito porque esses pós soltos, né? Eles acabam assim, estragando bela parte. Toda vez que você abre, sempre voa pó, é na hora de fechar também. Mas enfim, maravilhoso, gosto muito. Eu vou usar agora essa paletinha que eu ganhei, era de uma parceria. Só que eu não lembro o nome da loja, gente, pra deixar aqui pra vocês.
Porém, recebi e eu amei, gente, porque o tom eu acho que é ótimo pra mim. Porque assim, dá aquela marcação, só que não deixa nada forçado. Eu acho que fica bem legal. E aí eu vou marcando aqui nas bochechas pra mim não ficar, tipo, pálida, né? Passo um pouquinho na testa, só que sem pegar mais produto. Eu passo o resto do que tinha na bochecha, o restinho que tava no pincel. E aí eu aplico no queixo também aqui no maxilar. E aí, gente, sou eu tentando fazer o contorno. Mas não tenho prática ainda, tenham paciência, que quando eu aprender, eu trago aqui pra vocês. Só que, gente, cada nariz é um contorno diferente, né? Você tem que ir treinando pra se adaptar e ver o que fica legal em você. Mas enfim, tentei. Nessa mesma paletinha tem um blush também, que é um pouco mais corado. Então eu tô aplicando ele pra deixar esse aspecto mais natural, como se fosse queimadinho mesmo. Aí, como eu tô mostrando pra vocês. E a pele já tá bem bonitinha, né, gente? Pro dia a dia já tá ótimo. E é isso. Esse pincel também é super baratinho. Na verdade, quase todas as minhas maquiagens são baratas. Eu só pego algo mais caro quando tá em promoção mesmo. Porque, gente, dó de gastar, viu, com essas coisas. Na verdade, eu sempre fui muito louca pelo Fix Plus, só que ainda fico assim, sou muito mão de vaca, gente. Eu fico, será que eu compro? Não sei. Pros outros eu gasto dinheiro, agora pra mim eu fico meio assim, sabe, pra gastar. Enfim, gente, vou vir com esse blush, que ele tem um pouquinho de brilho, ou seja, é ótimo pra, principalmente pras meninas que não gostam de nada pesado. E quer, por exemplo, usar só um blush, um rímel pra ficar com a bochechinha mais corada. Gente, ele é perfeito porque ele já serve de iluminador, ele já tem esse glow já, muito bonito. E também é super baratinho, eu tô deixando todos os valores aí na tela. Mas enfim, gente, na verdade eu acho que não é nem porque eu sou mão de vaca. É porque tem tanta coisa baratinha, boa, que eu fico vendo, eu não tenho por que gastar 300, 400 reais em uma base. Porque tem muitas maravilhosas. A próxima coisa que eu usei foi esse pó iluminador e bronzeador da Max Love. A Max Love tem muitas coisas legais e baratinhas também. Eu deixei a cor aí pra vocês. E olha só, gente, que concentração. Eu tô quase dormindo fazendo essa maquiagem. E aí eu vou aplicando onde eu quero que tenha essa iluminação mais natural. Tá vendo que ele tem um brilho que não é branco? Não é aquele iluminador que chama muita atenção? Parece que é, tipo, natural. Acordei muito bela hoje. Eu acho a cor dele linda. É tipo um champanhe, sabe? Uma cor diferente. Puxada pro dourado, só que não dourado. Enfim, eu acho muito bonita essa cor. E aí eu vou aplicando nesses pontos que eu quero mais iluminação. E, gente, comentem embaixo se vocês ainda se maquiam, porque, assim, eu tenho 19 anos, eu sou super nova. Mas quando eu tinha, por exemplo, uns 15, 16, gente, eu usava maquiagem todo santo dia. Eu não sabia sair de casa sem usar maquiagem. Quando foi, tipo assim, a entrada dessa adolescência, assim, que você quer ser mulher antes do tempo, sabe? Quando eu tinha uns 13 anos, durou até uns 16, mais ou menos. Até uns 15, 16. Nossa, eu era fissurada, não me sentia bem sem maquiagem. E hoje em dia, maquiagem me incomoda, vocês acreditam? Eu só uso realmente quando ou eu vou gravar, ou quando eu tenho um compromisso que eu tenho que estar mais arrumadinha, ou alguma ocasião especial, porque normalmente maquiagem me dá aflição, parece que a minha pele tá suja, e eu não tô 100% à vontade. Enfim, sei lá, a gente tem essas fases loucas, né? Eu vou vir agora, gente, com essa paletinha que eu mostrei já pra vocês. É porque eu fico falando. Na hora de falar as coisas certas, eu me embolo toda. Eu vou usar essa paletinha pra fazer aquele efeito. Que é olhinhos de raposa, sabe? Que tá super em alta, as blogueiras aí fazendo, tirando um teco da pele pra poder ficar com esse olhar. Mas, gente, eu achei essa maquiagem incrível e muito fácil. Por quê? Porque dá pra você fazer de qualquer jeito. Qualquer jeito vai ficar bonito. Eu praticamente peguei essa paletinha pra fazer todo esse processo, todos esses passos até o próximo produto que eu vou mostrar pra vocês. Ou seja, até o próximo produto passar, eu vou ter usado somente aquela paletinha. Eu vou fazer esse delineado aí meio de qualquer jeito e depois eu vou esfumar. E, gente, dá uma puxada no olho bem legal, viu? É porque, assim, se você quiser fazer, assim, com mais capricho, pra uma festa mesmo, nossa, tem várias opções que dá pra você fazer esse efeito no seu olho, né? Várias maquiagens que deixam o olhar mais marcante, mais puxadinho e tudo mais. Só que como era algo pro dia a dia, eu optei por essa coisa, assim, mais nada a ver, sabe? Sem, assim, sem muito cuidado mesmo. Vocês já vão entender, fica muito bonito. Só que, por exemplo, pra uma festa, assim, eu já não usaria, mas pro dia a dia mesmo. Pra festa, eu vou trazer uma maquiagem pra vocês top, viu, gente? Já tinha até separado ela. E aí é isso, eu vou fazendo esse delineado de qualquer jeito. E depois eu venho esfumando. Se não me engano, eu vou começar a esfumar agora. E aí eu vou esfumando nessa... Qual o nome?
não é posição nesse sentido. Tá vendo que sempre puxando pra fora e vai ficar marcado só essa região. O resto da pálpebra não vai ter nada. Bom, eu volto com um pincel chanfradinho. Normalmente esse pincel eu uso pra fazer minha sobrancelha, que aliás eu faço com essa mesma paletinha. Essa paletinha você encontra na Wish, no AliExpress, que é onde eu comprei, porque assim, nessas lojas aqui, por exemplo, sei lá, Americanas, vai, é muito mais caro. Enquanto no AliExpress é 10 reais, aqui é 20, se eu não me engano eu deixei o preço aí pra vocês. Mas tá, enfim. Eu vou fazendo esse cantinho interno do olho como se fosse um mini delineado puxado pra baixo. Vocês estão vendo? Só que também de qualquer jeito. Eu vou trazer outra opção mais noite, assim, mais pá, sabe? Mais arrumada mesmo. Porque essa daí eu fiz meio que assim, pensando em usar no dia a dia, sem ficar aquela coisa muito forçada. Só pra dar o efeito mesmo. E é basicamente isso, não tem segredo. Eu vim fazendo a minha sobrancelha só pra dar uma preenchida e deixar ela mais puxada pro marrom, uma cor mais quente, porque meu cabelo mudou muito por causa do Biondina, né? Ele tá mais puxado pro loiro agora. Então a sobrancelha mais escura, assim, com esse tom, não combina muito. Então, enfim, é isso. Aí eu vim com máscara, e aí tá o outro truque que ajuda muito nesse efeito dos olhos mais puxadinhos. Vocês estão vendo que nessa parte interna dos cílios eu não passo, eu só passo meio que na ponta do olho e puxando sempre pra esse mesmo sentido, ó. Eu acho que deu pra vocês entenderem, né? Nossa senhora! E aí você vai puxando, meu Deus, gente, tem coisa que eu falo misericórdia. Misericórdia, como eu tenho coragem de postar essas coisas. Depois que a gente, tipo assim, pega, sabe, embala. Meu, a gente não fica, não tem noção. Parece que acaba o senso, sabe? Às vezes parece que eu tô gravando essas coisas, só eu vou assistir. Só que na verdade não, tem muita gente que eu nem imagino que assiste, sabe? É muito louco. Gente, pra finalizar, eu vou usar esse gloss que tem glitter, só que eu passo bem pouquinho, só pra deixar a boca mais brilhante. E foi essa maquiagem super simples pro dia a dia. Eu amei o resultado, vou usar bastante. E eu espero também que vocês tenham gostado. E foi esse vídeo, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal, me seguir nas redes sociais, que eu vou deixar aqui embaixo. Também tem link na descrição. Toda maquiagem assim que eu tô tentando fazer, vocês sabem que eu não sou profissional, mas eu tô tentando evoluir nessa questão de maquiagem e tudo mais, preparação de pele, blá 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 blá. Eu tô compartilhando com vocês. Então eu espero muito que vocês gostem. Tem alguns outros tutoriais recentes aqui no canal que vocês amaram muito, principalmente de Natal, então eu vou deixar aí uma sugestão pra você assistir, porque eu vi que deu um retorno bem legal. E é óbvio, você pode substituir a cor e os produtos pro que você tem em casa, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Um beijo, fiquem com Deus.